Fórmula Indy, oferecimento. Qual o sabor da gente? M2000, welcome to the future. No Mac Dia Feliz, todo o dinheiro arrecadado com as vendas de Big Mac é destinado a instituições que tratam o câncer infantil. Neste ano, o Mac Dia Feliz será sábado, 27 de agosto. Mac Dia Feliz, um jeito fácil e gostoso de ajudar a quem precisa. A gente vai estar lá. Esperamos você. Participe. Se você quer levar uma vida saudável, alto astral, você devia parar com a carne. A carne tira toda aquela energia que está dentro da gente. Você perde aquele brilho, aquele apetite, a leveza. Minha dieta à base de germe de trigo, caroço de mamão e chuchu me transformou em outra pessoa, muito mais evoluída. Não sinto a menor falta da carne. Esplanada Grill, aquele lugar deprê, cheio de gente baixa astral. Tudo bem? Carol! Abre o escopo.